Alô, Fritz. Meu tio Otto me emprestou o carro. Vamos sair mais tarde? Desculpe, nós temos que tocar hoje à noite. E a Vula? Não, você não entendeu. Eu quis dizer aqui. Mas eu estou com carro. Infelizmente, hoje eu não posso, querida. Mas continue na fila. Você tem sorte, sargento. Somos nós que vamos tocar. Ela não é linda? Veja só que linha. Não é o tipo de linha em que estou interessado. Onde está a dinamite? Sargento. Ei, veja o que está com os bolsos agora. Anota, eu aceito qualquer parte daqueles 300 dólares. Você tem sido paciente, sargento. Por isso que Miller nos dera hoje à noite, você fica com a metade, ok? Estarei esperando. Aí vem Papa Miller. Tchau, sargento. Oi, Papa Miller. Nós estamos aqui. Pronto para audição, como você disse. Espere um momento, rapazes. Eu não disse sim, eu não disse não. É, mas você disse talvez. Talvez agora não. Eu tenho medo de arriscar com novatos. Mas, Papa, eu tenho tentado lhe dizer que nós somos os mais quentes desse lado do Reno. É. Nós poderíamos fazer o famoso. Poderia descobrir o Three Blazes. É. E além disso, não tem que pagar muito. Quanto? Quanto é que você pode pagar? Nada. Topamos. Ei, Tulsa, mas o que é isso? Precisamos de prática. Se o preço é nada, eu assumo o risco. Nós não estamos cobrando muito dinheiro? Olhe pelo outro lado. Se recebemos nada, daremos a McGraw metade de nada. Ah, sim. Oi, sargento. Ah. Arranjei uma de cada. Pode escolher. Tranquilo. O vermelho é a minha cor favorita. Aguenta aí. Vamos, garotas, vamos tomar um drink no bar. Basiste o... seu nome. Brita.